Você já sabe qual é. Quando você ver o meu sinal, tá na hora de meter o pé pra minha casa. E não é pra ir tomar café, você já sabe qual é. É só ir seguir na marginal, passa o shopping, tá tua pé, já tá em casa. E não é pra ir tomar café, tem café, mas prefiro chá, que é pra relaxar.